Olá, eu sou Vera Santos. Hoje eu vou ler um trechozinho do Evangelho segundo o Espiritismo. Vou ler aqui o capítulo 20, no item 2. Prontinho. Aqui está. Recomeça, pois, a aprender. E quando estiveres mais disposto, virás a mim, e eu te abrirei meu vasto campo, e tu poderás nele trabalhar a toda hora do dia. É o capítulo do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 20, do item 2. Ele fala nessas pequenas palavras a arte de aprender, né? Que é uma das mais belas que temos a oportunidade de vivenciar. Quando falo em aprender, eu lembro sempre da minha avó, quando dizia: aprender não ocupa lugar. E é importante, né? É importante a gente saber. Mas mais importante ainda de saber é jamais abandonar a nossa capacidade de aprender. Eu observo que muitas vezes algumas pessoas têm até vontade de aprender. Aí quando tentam, erram de primeira, porque ainda não sabe, né? E aí desistem. E eu acho que a gente tem que perseverar, né? É muito importante. E é, lembrando sempre que aprender é um processo. Nada, né, acontece por acaso. A natureza não dá saltos. Tudo é passo a passo. Tudo é um processo. Então, aprender é descobrir a melhor maneira de realizar os nossos desejos, né? E você? O que você gostaria de aprender? Reflita sobre isso, né? Reflita sobre essas coisas e vamos aprender e aplicar toda a nossa energia para atingir esse objetivo. Muita paz para todos.